Olá, amigos e amigas do canal. Eu sou o Márcio. Estamos aqui no Rio de Janeiro. Cidade maravilhosa. Estou na região portuária. Está um sábado de sol. Eu vou ali para o aterro do Flamengo. Na rodoviária Novo Rio aí, ó. Zona portuária foi revitalizada graças aos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Pelo menos a estrada, né? Não sei se essas obras aí, essas construções, elas são tombadas, né? Ou seja, são proibidas de mexer, né? Mas mesmo assim podia dar uma reformada, ficar bonitinho. É isso aí. Ó, aquela ali, ó, é a cidade, aquele prédio ali, a cidade do samba, onde ficam os barracões, né? Os barracões das escolas de samba do Rio, que são conhecidas mundialmente. E vamos aí. Maior túnel subterrâneo do Brasil. Esse túnel ele liga a zona portuária até ali no aterro do Flamengo. Ou seja, quem está vindo de Niterói, né, ou desses lados aí, quiser ir para o aeroporto Santos Dumont, esse túnel aqui foi uma mão na roda, cara. Uma mão na roda. Ele sai lá no acesso que dá para o Santos Dumont. Não tem muito movimento, né? Tem poucos carros trafegando. Velocidade aqui, tá cheio de câmera aí, mano. Não posso dar mole não. Câmera parece até um canhão apontado pra gente. Passa voar aqui pra tu ver se não vai sair bonito na foto. E não tá apontado assim não, tá apontado assim, ou seja, pega carro e moto. Olha lá. Parece até um canhão. Ali. Passa além do limite de velocidade. E não é uma ou outra não, hein? É um monte, cara. Parece que a cada 5 metros tem uma. Ou será que eu estou exagerando? Saímos, até que o túnel estava fresco. O túnel estava fresco. Tava bom, né? Chegamos aí, ó. Galera ali curtindo uma feirinha. Olha lá a ponte onde eu acabei de passar. Vamos aí, ó. Aeronáutica. Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo.
cidade parece que está meio deserta. Estou vendo quase pedestre aqui. Como aqui tem limite de velocidade, eu não posso bobear, né? Chegamos aí no aterro. Marina da Glória, né? Logo ali na frente. Amigos policiais ali dando serviço, né? Eu não sei que praça é essa, né? Tem uns monumentos na moral ali, mano. Me esqueci o nome, quer dizer, não sei o nome. Se alguém souber o nome dessa praça aí, por favor, ficarei muito feliz em saber. Informem-me. Digitem aí de baixo aí nos comentários. Os caras do exército ali com a metraca na mão. Hã? Tenta alguma coisa. Tenta alguma coisa agora. Olha lá. Márcio, por que que tá assim de polícia, exército na rua? Bom, estamos hoje, né? Eu estou gravando esse vídeo. Estamos no finalzinho dos Jogos Paralímpicos aqui no Rio. Então ainda estão acontecendo os Jogos Paralímpicos aqui. Não sei quando que você vai ver esse vídeo. Também não sei quando que eu vou conseguir postar ele. Mas a jogada é essa. De açúcar ali. Vamos aí curtindo a paisagem. Um mundo novo. A New World. Fumo do colega. Marina da Glória. Fala a verdade. Você num lugar desse, dá ou não dá uma vontade de dar uma caminhada, dar uma corrida, jogar um basquete, um futebol, né? Nessa orla aí bacana. Pô, eu se morasse nesse pedaço aqui, eu ia ser um frequentador direto aí dessa orla aí, ó. De repente rolava até um... Ali, pessoal de barco à vela, né? Fazendo uma atividade. Vamos de exército.
E eu vou ficando por aqui, galera. Valeu, até o próximo vídeo. Fui!